He's eating a duck. Oh, no. He ate the dog. He can't swallow it. Why? Are you recording this? Yes. The pelicans eating a duck. Mom, he's eating a duck. Não, filmar aquele que vai ter que comer, aquele que vai comer. Mas como ele acabar de comer, ele vai fugir. Pá, acaba lá com isso, que eu tenho que me ir embora, ou se eu sopas. I think they're scared of a wire. No! Foi? Viu ou não viu? Não. Ah, não, não. Não, está ali no vídeo. Look at that magic wand that I brought you. I can't see it. Epá, isto assim não dá, tem que fazer. Oh, that is grim. Oh, no. Oi. If I was you, I would back up. No. Because it's not about going to the hospital today. Já passou, já está na garganta. Não. Ainda não. Ele só entrou. Acho que já passou já. Já perceberam que aquilo é enorme, certo? Já. Agora vamos ter um pouco de água mesmo. Eu acho que... Se abre a boca, eu como.